Em 5 segundos, Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Estamos chegando. Acompanhe os destaques de hoje no Norte Notícias. Abertas inscrições para bolsas remanescentes do ProUni. Turma 2017 do TG inicia atividades. Colégio Betel comemora o Dia do Circo. Coab pesquisa demanda habitacional em Januária. Polícia Militar faz batida em cidades da região. E ainda, prefeito de Januária assina contrato com empresa multinacional e fará o recolhimento de resíduos sólidos. Fique ligado agora no Norte Notícias. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Olá. As inscrições para as bolsas remanescentes do programa Universidade para Todos, o ProUni, começam nesta segunda-feira, dia 27, segundo o Ministério da Educação. O prazo vai até 5 de abril para os estudantes que não estiverem matriculados na instituição. Os que já forem alunos da universidade terão um prazo maior, até 5 de maio. Professores da rede pública de ensino também podem se inscrever no ProUni, independente da renda, para pleitear uma vaga em curso de licenciatura. Nesta edição do ProUni foram oferecidas 214.110 bolsas de estudos na rede particular de ensino superior. Para muitos jovens que pretendem seguir a carreira militar, o primeiro passo é servir o Exército. Em Januária, o Tiro de Guerra é uma importante escola de civismo e apresentou a turma de atiradores deste ano. O entusiasmo e a expectativa da família contribuem para o aprendizado que está apenas começando. A primeira foto oficial com a farda camuflada. O primeiro desfile militar diante das autoridades locais. Nos próximos 9 meses, 50 jovens januarenses que alcançaram os 18 anos vão fazer parte de uma das mais importantes instituições militares do Brasil e vão aprender valores que serão significativos para toda a vida, repassados pelo chefe de instrução, Tenente Almeida. Os valores maiores que nós pregamos aqui são a hierarquia e disciplina, que são os pilares básicos do nosso exército e que vão mantê-los aqui durante o ano todo. Além disso, também serão aprendidos aqui cidadania, civismo, amor à pátria. São os principais valores que nós vamos pregar aqui durante esse ano de instrução. O que para os familiares é motivo de orgulho, satisfação, expectativa de vida melhor. O atirador Menezes disse que terá total apoio da mãe durante todo o período que estiver no TG. A gente sempre ajuda, né? Tenta fazer o melhor, mas assim, tem que deixar a responsabilidade maior para eles, justamente para isso, porque ele sempre quis vir para cá, né? Foi uma vontade dele, inclusive estava com o cabelo imenso, cortou esse cabelo para vir para cá, disse que ia cortar quando viesse. Então, assim, era a vontade dele. Então, sendo a vontade dele e assim, um orgulho para os pais, né, em estar servindo a pátria, em estar aí colaborando com o Brasil, então a gente fica orgulhoso e espera que realmente dê certo e que seja realmente o que ele espera, né? Porque o que a gente espera já é orgulho. Mãe é boba mesmo, a gente está sempre orgulhosa dos filhos. Olha, desde o início foi muito bom. E dos relatos que eu tive dos meus amigos que se viram anteriormente, todos gostaram, todos recomendaram e até agora estou gostando sim.
E acredito que só tende a melhorar, né? A família do atirador Ellison Souza Nunes também não esconde a alegria de ver o filho servindo. Eu acompanho o tiro de guerra desde 2004. Mas acompanho, sim, na formatura, nos eventos, como, né, colaborador, amigo do tiro de guerra. E agora com mais alegria de ver um filho participar, que ele sempre participava, ele via as atividades do tiro de guerra e ele falava que queria participar. E chegou a idade e graças a Deus foi selecionado, né? Então a gente fica muito feliz de ver, ele está empolgado, está bem animado, tímido ainda, mas ele é assim mesmo, né? E estamos felizes, né? Eu faço questão de levantar, de ajudar ele a organizar a farda, de tudo, né? Porque ele está feliz, aí eu também fico feliz dele estar participando. Eles vão aprender muito aqui. Vão aprender limite, disciplina, respeito, né, ao próximo. Muito bom. A experiência é muito boa, né? Aprendendo civismo, aprendendo como funciona o exército. Por enquanto está muito bom. Nós estamos aprendendo bastante, estamos tendo bastante instruções que dá para estar ajudando a gente bastante. Está muito bom. A formação militar é um aprendizado que vale para toda a vida. Quer um exemplo? Seu Josué, até hoje, usa o verde oliva como sinal de garantia que valeu a pena fazer parte de uma instituição militar. Servi o exército e pela primeira vez em Londrina, depois fui chamado para Caracaraí, em Roraima, onde estive lá por espaço de 2 meses, né? Fazendo até sobrevivência e assim por diante. Então é uma coisa muito natural, ótimo civismo, ótima educação e muito mais a gente aprende como viver nessa terra, né? E assim a gente dá continuidade. Agora ele incentiva o filho, mesmo aos 14 anos. É de sangue, então a gente gosta e ele também gosta e gosta de assistir muitos esses detalhes de armamento, tudo, né? Então ele fala, ó, pai, eu vou servir também. Então, tá no sangue. Bom, uma que dá orgulho, né, de servir o exército. E, assim, é bom porque dá disciplina e... dá orgulho de servir o exército brasileiro. Será um período de muitas atividades. Quem levar a sério vai colher resultados impressionantes. Eu acho que vai ser muito bacana o que a gente vai aprender no decorrer do ano de 2017. A minha rotina vai mudar bastante, a partir de dormir cedo, fazer coisas leves durante o dia que não atrapalha a minha vinda ao TG aqui. Boa sorte, muito sucesso aos novos atiradores. Acompanhe a seguir, Colégio Betel comemora o Dia do Circo. E ainda, Coab pesquisa demanda habitacional em Januária, dentro de instantes. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Dia 7 de março é lembrado por ser o dia do circo. A data foi escolhida em homenagem ao palhaço brasileiro Adelardo Pinto, conhecido como Piolim. Professores do Colégio Betel em Januária se vestiram de palhaços para brincar com seus alunos. Foi um dia festivo, cheio de novidades, muitas brincadeiras, muita gargalhada. Júlia, senta, Júlia. Perdeu o quê? Ah!
viva o circo. A Coab, Companhia Habitacional de Minas Gerais, quer saber a demanda de moradias em Januária. Os interessados por uma casa própria podem preencher formulário na Secretaria Municipal de Educação. Os pedidos do prefeito municipal de Januária, doutor Marcelo, as andanças dele pelas secretarias, pelo governo do estado, procurando recurso para Januária, um desses, ele teve um encontro com o pessoal da Coab Minas, que é o plano de habitação, né? Que está se estendendo no governo todo de Minas Gerais. E aí eles pediram para fazer um levantamento cadastral das famílias de baixa renda, das famílias que têm uma renda média e que ainda não têm casa própria, que são aquelas pessoas que moram de aluguel, as pessoas que moram junto com as famílias, porque não têm condição de sair de casa, mesmo tendo uma renda maior do que 2 salários mínimos ou 3 salários mínimos, mas que ainda não conseguiu comprar sua casa própria, que aí estende para funcionário público, para professores, o pessoal serviçal, o pessoal que tem uma renda maior, mas ainda não conseguiu ter sua casa própria. Então, pensando nessas situações, a Coab Minas vai estar fazendo um cadastro a partir do dia 28 na Secretaria Municipal de Educação, até o dia 10 de abril, onde as pessoas que tiverem vontade vão estar na secretaria. Chegando lá, eles vão preencher um cadastro a próprio punho, falando todas dizendo tudo deles, e aí esses cadastros que serão feitos até o dia 10 vão ter condição de selecionar um grupo para poder a Coab vir aqui em Januária fazer um levantamento de terreno, um levantamento desse pessoal, para que possa fazer essas casas populares, né, que atendam esse pessoal. Então, eles falaram o seguinte: se tiver um cadastramento de mais de 300 pessoas que encaixa nesse perfil, que eles vão estar fazendo as casas para esse pessoal. Então, a gente acredita que esse é um período mínimo, porque eles pediram para outra secretaria fazer esse levantamento e não fazer pela Secretaria Social. Por quê? Porque não é um benefício social, é um benefício para atender esse outro número de pessoas físicas que realmente necessita de morar numa casa própria, mas que são servidores que têm um salário maior, um pouco, que encaixa um pouquinho da média dos profissionais. As pessoas que fizerem o cadastro dentro desse período, elas vão ser cadastradas já para ser atendidas no programa. Então, vai olhar, é claro, que vai ver se elas encaixam no perfil ou não. Aí, diante desse cadastro, vão selecionar esse pessoal dentro do cadastro, dos primeiros. Ele é um programa, realmente, um custo é muito menor, porém, ele vai ser casas financiadas a um valor menor, mas para realmente atender esse pessoal. Agora, é um programa que a gente acredita que vai beneficiar muito, porque não é um aluguel, é uma prestação da casa própria, porém bem menos que o aluguel e com uma estrutura melhor para a moradia deles. Então a gente acredita que é para atender esse pessoal mesmo. Mais uma vez, reforçando, o objetivo da Coab é saber quantas pessoas ainda vivem sem moradia em Januária. Somente depois do cadastramento, a autarquia do governo irá definir se é possível a realização do empreendimento na cidade. Veja a seguir, Polícia Militar faz batida em cidades da região e ainda prefeito de Januária assina contrato com empresa multinacional que fará o recolhimento de resíduos sólidos. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento.
profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil, presente online em todos os estados brasileiros. Na última sexta-feira, no período das 16 à meia-noite, a 13ª Companhia de Polícia Militar Independente em São Francisco desencadeou uma grande operação, uma batida policial em várias cidades de sua jurisdição, visando prevenir a ocorrência de crimes diversos e reprimir os crimes de posse de armas, uso, tráfico de drogas, infrações, crimes de trânsito e ambientais. Durante a operação foram realizadas diversas abordagens a pessoas em situação de suspeição, veículos e estabelecimentos comerciais. A operação contou com vários militares e viaturas das cidades de São Francisco, Lontra, São João da Ponte e Varzelândia. Projeto pioneiro no Brasil será implantado em Januária. Uma empresa de saneamento ambiental acaba de firmar parceria com a prefeitura para retirar e processar os resíduos sólidos do município, gerando renda e despoluindo grande área onde o lixo é depositado. A proposta é reciclar 100% do lixo urbano em energia renovável, acabando com passivos ambientais. A gestão deste serviço ficará a cargo da empresa Sambras, Saneamento Ambiental do Brasil, que utiliza a metodologia sul-coreana. Bom, a ideia da empresa é a gente inicialmente desimpactar a área onde hoje é o depósito de resíduos, né, o lixão, como algumas pessoas chamam, retirando esse material que está enterrado e tentando aproveitá-lo ambientalmente, de forma ambientalmente correta. Em seguida, instalar ali uma usina de triagem de material mecanizada, com o intuito de aproveitar o lixo que é gerado diariamente, também com o intuito da reciclagem. Com isso, a gente acaba com o passivo ambiental e evita que um outro passivo se crie, e isso sem custo para o município. Os diretores da empresa multinacional estiveram em Januária para assinatura do contrato com o município, que cedeu o terreno onde fica o lixão para correção ambiental após a autorização da Câmara de Vereadores. Isso é uma parceria com a empresa, não tem custo nenhum para o município, né? Foi um projeto que foi aprovado pela Câmara dos Vereadores, é um termo simplesmente de cessão do terreno. Então nós só vamos ceder o terreno para eles montar a usina. E no término disso, o terreno continua do município, né? É só simplesmente um termo de cessão. São duas etapas. Primeiro, o que já está lá, tá? Vai ser retirado e triado, porque existe ali muito material que é possível de aproveitar ainda. O plástico ele não deixa de ser plástico só porque ele está enterrado. O metal não deixa de ser metal só porque está enterrado. Então retira-se esse material, faz a triagem, destina para o mercado de reciclagem. E faz a mesma coisa com o novo, antes de enterrar. Você tria ele na origem. Tá? Então a gente não se envolve com a coleta do portão para dentro. Então entrou, a gente faz a triagem e faz a destinação para o mercado, fazendo o beneficiamento. Porque o plástico hoje em estado bruto, uma garrafa PET, por exemplo, no estado bruto ela tem um valor. Ela lavada, preparada já para reciclagem, ela tem um outro valor. Então o nosso processo é esse, é pegar, transformar e encaminhar para o mercado. Marcelo Leone explicou que o papel dos trabalhadores de materiais recicláveis será imprescindível. Além da força legal, que a lei Política Nacional de Resíduos Sólidos exige que eles sejam aproveitados, é a política da empresa aproveitá-los pelo conhecimento, pela experiência que eles têm nisso, só que empregá-los de forma diferente, de forma melhor, deixando de ser catador para ser empreendedor, com um ganho inclusive maior, porque hoje você pega a escala da reciclagem, o catador é peça fundamental nisso, mas é quem menos ganha. A gente tem que inverter essa lógica. Essa é a nossa proposta. Ficou esclarecido que a empresa fará apenas a triagem dos resíduos sólidos. A coleta de lixo continuará sendo feita pelo município. A coleta do lixo é feita pelo município, né? Eles tratam o lixo, então eles vão dar destino ao lixo da cidade, né? Agora, todo o serviço de coleta urbana é feito pelo município, como é feito ultimamente, né? E vai continuar sendo da mesma forma. O que nós vamos acabar é com o lixão, né? O lixão, os lixos jogados nas rodovias, que a gente vê as rodovias nossas cheias de lixo, a estrada do Brejo cheia de lixo, porque nós não temos um destino para o lixo. O que nós vamos ter, e essa parceria, nós vamos dar destino ao lixo de Januário. A instalação da usina de triagem é inédita no Brasil
e, segundo os idealizadores, oferecerá desenvolvimento socioeconômico, além de obediência à Política Nacional de Resíduos Sólidos. O controle e tratar o lixo com qualidade é um problema nacional, um problema do país. E nós vamos começar a ter imposições ecológicas que geram multa para o município. Então essa parceria vai facilitar o município a tratar bem o lixo. E tratando bem o lixo, nós vamos trazer qualidade de vida para a nossa população, né? Com menos doença, menos contaminação, né? E conseguir avançar com a qualidade de vida melhor. Ficamos por aqui, um abraço e até a próxima edição do Norte Notícias. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição.